Um sequestro no meio de uma epidemia. Parece que a cidade toda pegou meu azar. A gente quer sair dessa maldita ilha! Arruma um bar, um ônibus, um helicóptero, qualquer coisa! Vamos fazer isso! A cidade toda está de volta! Vocês sabem! Não me diz que não dá, cara! Aqui é Nova York! Tudo é possível em Nova York! Não é possível violar a quarentena! Peça outra coisa! Pessoal, vamos conversar sobre isso. Ou lutar. A gente podia muito lutar. Reféns do transporte público. Que situação péssima. Mais caras da Sable. Parece que eles adoram cair na minha teia. Foi uma feliz perseguição, rapazes. Mas que pena, acabou. Parece um trabalho pro Spider-Man guarda de trânsito. E aí? Esse veículo vai sofrer um recall. E vocês também. Vou espalhar você pelo para-brisa. Pega esse ladrão de carro. Tem que acabar com isso. Acho que isso prova que eles não foram reabilitados. Não é assim que se protege ou serve. Não deixe ele atirar bem em você!
demais. Prender civis é a ideia dela ou do Norman? Literalmente roubando comida de bocas famintas. Mesmo pra criminosos, isso é demais. Pessoal, controle de porções! Aham, você tá morto com a operação. Olha só! Deixa ele pegar vocês com isso! Pode ter alguma promoção de enfrente um, ganhe 10 dos agentes da Sable. Mais espertos, eu estaria preocupado. Tá, eu tô um pouco preocupado. Detendo os fugitivos com rifles de precisão. Não é uma boa combinação. Os policiais podem dizer que gostam de você. Mas é um embuste. Tão bonitinho quando eles estão apagados. Despistei eles. Mandou bem, Spider. Spider-Man! Ei, é o Spider-Man! Olha só o que eu sei fazer. Vou ser honesto, não curti esse negócio de detentos com armas pesadas. Ligar cidadãos não vai rolar na minha cidade. Parece que eles adoram cair na minha teia.
entrada na seita. Ela passou dos limites. Era só o que faltava, os caras da seita atirando. Vamos ver se dá pra acabar com eles antes que me notem. Os holofotes são pra chamar minha atenção? Talvez se deixassem mais específico. Já sei, um símbolo de aranha. Não, ia rolar processo. Não resista! Eu queria muito que a Sable falasse pros agentes dela ficarem de boa. Spider-Man avistado, aguardando instruções. Não consigo tirar ele. Ei, isso virou um robô? Agentes da Sable. Longe demais. Prender civis é a ideia dela ou do Norman?